Boa tarde. Como sempre, né, a gente está sempre aprendendo com os clientes. Então agora nós fizemos mais uma lareira aqui, diferente e interessante, que um cliente nosso nos pediu. É uma lareira de canto, com 5 águas, né? Aqui vai a lenha, aqui é o depósito de lenha. E o interessante dessa lareira é o seguinte, é esse fundo aqui, ó. Que ele é oco, porque aqui passa uma coluna, então vai passar uma coluna como se fosse no meio da lareira. Ela vai esconder, revestir a coluna do cliente e ao mesmo tempo servir de lareira e vai ficar uma coisa maravilhosa, né? Uma coisa bem diferente que nós fizemos aí, o cliente que deu a ideia, eu gostei, né? E parabéns para ele. Muito obrigado.